de começar esse vídeo, quero avisar você de duas coisas muito importantes. A primeira é pra você ir no meu Instagram agora. Tá, depois do vídeo. Depois do vídeo você vai no meu Instagram. Instagram.resende. Lá tá rolando votação e também vai ter a melhor foto do mundo. Juro, vai ter a melhor foto do mundo. Você precisa ir lá e curtir aquela foto, tá bom? Vai, curte e comenta. Porque a galera que curtir e comentar eu vou estar seguindo, fechou? Então é isso aí. Ah, tem um negócio muito importante. Agora, dia 7. Mano, dia 7, eu tô em Porto Alegre na Anime Extreme, velho. Vamos lá todo mundo. Você que é de Porto Alegre, vamos todo mundo na Anime Extreme, que eu quero tirar foto com todos vocês e a nós demais, beleza? Agora vamos começar esse vídeo, porque, velho, vai ser muito louco. Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um... Bom, pessoal, o vlog de hoje, mano, vai ser um negócio muito massa. Eu tô aqui hoje pra lançar uma trend no canal. Exatamente, uma coisa que eu vou postar várias vezes se vocês gostarem, tá bom? O que que vai ser essa nova trend? Bom, gente, eu sei que muitos de vocês gostam de fantasias. Exatamente, todo mundo gosta de fantasia. Eu gosto de fantasia, minha mãe gosta de fantasia, meu pai gosta de fantasia, meu irmão gosta de fantasia, meus amigos gostam, todo mundo. Tem festa fantasia, tem Halloween que tem que usar fantasia, Papai Noel, tem um monte de coisa que envolve fantasia, velho. Então, mano, sério, essa trend tem que rolar. Só que pra rolar, você precisa deixar o like. Tem que ser 100 mil joinhas. Até porque, se esse vídeo bater 100 mil joinhas, eu vou com isso que eu vou mostrar pra vocês no shopping. Exatamente. Eu vou com isso que já vou mostrar pra vocês no shopping, fechou? Então já deixa o seu like e se inscreve no canal. Se é a primeira vez que você tá chegando aqui, se inscreve, clica aí embaixo no botão de se inscrever, manda pros seus amigos, manda pros suas amigas. Vamos chegar a 14 milhões logo, fechou? Bom, gente, vamos que vamos, porque agora eu vou mostrar pra vocês a minha fantasia nova. Bom, galera, vocês viram aqui, né, a minha fantasia do Bob Esponja, mano. Mano, sério, quem não gosta de Bob Esponja, velho? Agora olha pra essa fantasia. E sim, galera, todas as fantasias que eu trouxer aqui pro canal sempre vão ser fantasias, assim, maravilhosas, perfeitas, épicas demais, tá bom? Aliás, se você tem uma loja aí de fantasia e quer mandar... manda aí. Tá o e-mail aqui na descrição, beleza? É nóis. Agora, gente, mano, dá uma olhada, velho. Dá uma olhada. Olha isso, cara. O tamanho desse Bob Esponja, velho. Ó, aqui você coloca o braço, tá? Aqui, mano. Ó o nariz dele, velho. Ó o nariz dele, mano. Olha isso. É muito Bob Esponja, velho. Sério. E a bota, então? Não. A bota é sensacional. A bota é sensacional. E aqui, ó. Tá, né? A calça, né? A calça e a perna dele, no caso. Então, olha só pra isso, velho. Mano, sério, eu tô muito, mas muito afim de ir com isso pro shopping. Mas eu só vou se esse vídeo bater 100 mil joinhas. Então, mano, já deixa o like agora, rápido, tá? Porque vai ser muito massa. Imagina, sei lá, se os seguranças me tirarem do shopping, tá? Eles vão tirar quem? O Bob Esponja. Imagina, três brutamontes do lado do Bob Esponja. Vai ser muito massa, velho. Vai ser muito massa. Então arrebenta de like. Olha só, as sobrancelhas aqui, os cílios, o dentinho dele, que parecia com o meu, língua. Aqui as... Mano, tá tudo perfeito, velho. Tá tudo perfeito. Tá, agora vocês devem estar olhando pra essa fantasia e falar assim: Resende, você não vai provar essa fantasia pra gente ver o Bob Esponja andando por aí? Bora lá. Beleza, gente, já tô metade Bob Esponja. Vocês podem ver aqui que já estou metade. Tô com a perna, né, até a cintura. Agora eu vou colocar os pés, as botas do Bob Esponja, antes de colocar o corpo. Então, bom, vamos lá. Vou sentar aqui e vou colocar. Eu acho que não tem diferença entre direita e esquerda, então é de boa. Vamos lá, calma aí. Calma aí. E... Uou! Beleza, uma já foi. Agora falta a outra aqui, ó. Beleza, calma. Calma. Nossa, é um pouco difícil colocar, mas... Ok, calma aí. Foi. Nossa, mano. Perfeito. Perfeito. Dá uma olhada no Bob Esponja pela metade. Mano, olha isso, velho.
Olha essa bota. É muito style, muito massa. Sério, eu acho que é a próxima moda do verão, eu acho que é desse jeitinho aqui. Então, agora, vamos lá, galera. Vamos pra parte principal, que é o corpo, né, a parte de cima. Só que, bom, é um pouco complicado colocar. Ó, dá uma olhada como é aqui dentro. Olha aqui dentro. Que massa. Ó, isso daqui tem que vir no meu ombro. E esse daqui também tem que vir no meu ombro. Então, calma aí. Vamos lá. Assim. Opa! Calma. Eita. Ah! Ih, me salva. Calma. Ai, meu Deus. Calma. Ai, meu Deus. Ah! Ah! Tá, agora vai. Calma aí. Uou! Uou, uou, uou. Calma. Eita. Gente! Difícil, né? Difícil essa parada aqui, né, mano? Tá, aqui foi. Beleza. Agora só aqui na esquerda. Aqui. E... agora só volta que eu dou o braço. Calma aí. E... meu Deus do céu. Eu virei o Bob Esponja, mano. Virei o Bob Esponja. Agora, galera, eu vou mostrar pro pessoal aqui da casa como que eu tô de Bob. Olha só. Dá uma voltinha. Olha só. Você já imaginou o Bob Esponja dando uma voadora? Vai brincando. Você já imaginou o Bob Esponja andando na cama elástica? Vamos aí. Você já imaginou? Não, né? Então, olha o Bob Esponja na cama elástica. Muito louco, mano. Ao invés de caçar água viva aqui, eu ando na cama elástica. Mano, muito da hora, velho. Muito da hora. Agora eu vou lá dentro, que eu vou mostrar, né, a minha fantasia. Ai, caraca. Calma. Caramba. Vai, lá. Ah, meu Deus, é muito difícil andar com isso, gente. Muito difícil. Vamos lá, galera. O maluco quase travando a porta. E aí? Curtiu? Você não tá com calor não, Bart? Tô morrendo, mas tá massa aqui. Você tá enxergando? Tô, por esse olho esquerdo aqui. Tô por aqui. Você consegue me ver? Não, eu tô enxergando aqui, ó. Oi, gente, tudo bem? Caraca, mano, isso é muito louco, né? Tem que colocar um ventilador aí dentro, ar-condicionado. Mano, eu falei pra galera que se chegar a 100 mil joinhas, eu vou com isso no shopping. Você já imaginou? Comprar o quê? Lula? Comprar a Lula. Água viva? Comprar redinha pra caçar água viva. Então, é isso. Caramba, mano, sensacional essa fantasia, mano. Muito louco. Isso! Estante de Bob Esponja! Onde você arrumou isso? Massa demais, né, velho? Mano, que legal. Nossa, que fedor de bosta. É porque eu caguei também. Nossa. Vem cá, eu sou o Patrick. Vamos caçar água viva, Bob? Se pintar você de rosa é igual mesmo. Ah, vai tomar banho. Caraca, moleque. Bom, gente, então vou encerrar o vídeo aqui. Pedindo pra vocês deixarem o like, se inscreve aí no canal, tá? Porque Bob tá encerrando o vídeo, mano. Ó. Então se inscreve no canal, tá, galera? Se inscreve aqui embaixo rápido. Manda pros seus amigos, manda pros seus amigos, manda pra todo mundo esse vídeo. Porque, mano, se esse vídeo, velho, bombar, a gente vai fazer com muitas outras fantasias. Fechou? Então é isso. Ó o narigão. Ó o narigão, ó o narigão. Então é isso, valeu, falou e tchau!